Você já pensou em ter um carro elétrico? Claro, né? Afinal, com o preço atual dos combustíveis, é uma boa solução. Só que o preço ainda assusta. Mas está surgindo uma luz no fim do túnel. Está chegando o Renault Kwid E-Tech. Por enquanto, o menos caro deles. Vamos conhecê-lo melhor? Bom, pessoal, estamos agora a bordo do Kwid E-Tech, o Kwid elétrico. Está chegando aqui, né? Como eu falei naquela hora, né? Está chegando aqui no Brasil. Esse é um primeiro contato, um breve primeiro contato, né? O carro ainda vai ser lançado ao público, ele já foi apresentado, mas já vai ser lançado ao público. Pré-venda, isso é importante falar, né? A pré-venda já está aberta, quem quiser. A pré-venda já está aberta. E o carro vai chegar no fim de julho, começo de agosto já vão estar sendo entregues as primeiras unidades. Bom, claro, vocês vão querer saber o preço, né? Que eu já falei que é o menos caro que tem no nosso mercado. O preço dele é de R$ 142.990. Claro, é bem mais caro do que um Kwid normal, mas o interessante é que, segundo a Renault, esse carro, se você rodar uma média de 20 mil quilômetros por ano, você recupera todo o investimento que foi feito nele. Então, pode parecer muito, mas 20 mil quilômetros é até uma quilometragem não muito alta para quem roda bastante. Fora que, como todo carro elétrico, a manutenção dele é muito mais barata, né? Você não tem troca de óleo, você não tem troca de filtro de óleo, de filtro de ar, tá? O motor não tem vela, não tem, quer dizer, o motor elétrico é tudo muito mais simples, por consequência a manutenção também é mais simples. Até o freio, né? Você pode falar, ah, mas vai gastar mais o freio. Não, porque toda vez que você tira o pé, o motor elétrico vira um gerador e segura o carro, então você acaba tendo você acaba usando menos o freio, então até aí você tem uma economia de pastilhas e lonas, né? Bom, vamos falar um pouco da estética dele, né? Ele basicamente é um Kwid igual que a gente conhece, tá? Ele é importado da China, hoje é o país que mais entende de carros elétricos, né? O maior produtor de carros elétricos do mundo, e esteticamente ele é basicamente igual ao Kwid que a gente conhece. Tem diferença na frente, né, que tem uma grade diferente, que no fundo não é uma grade, que ela é tampada e a parte central abre para você poder conectar o plug de recarga. O para-choque também é diferente. Na traseira, também só o para-choque que é diferenciado. Tá? Outras diferenças são as faixas laterais que o identificam como sendo o elétrico. E atrás o logotipo, que está E-Kwid. Bom, internamente o acabamento é bom, apesar de predominar o plástico, né? Mas a gente vê que são materiais de boa qualidade. Tem bons arremates, estofamento também é agradável, tem metade couro sintético e tecido, é muito bacana. O quadro de instrumentos, ele é todo digital, só não é configurável, né? E por ele você vê a maneira que você está dirigindo, tá? E a carga da bateria, que fica do lado direito, você vê quanto você tem de bateria, como se fosse inclusive o nível do tanque de combustível, é muito legal isso. Depois tem o multimídia, né, de 7 polegadas, sensível ao toque, enfim, que é exatamente igual ao do Kwid nacional, inclusive ele espelha celular, né? Android Auto ou Apple CarPlay, mas é o antigo, né? Você tem que colocar o cabo aqui na tela da frente, que fica pendurado. Em termos de conforto, ele tem ar-condicionado, vidros elétricos, nada além do que um Kwid com motor térmico tem. Uma coisa importante é que, além do preço, né, de R$ 142.990, você pode também fazer a assinatura do carro, né? Essa nova modalidade que está por aí, que você faz a assinatura do carro, que é o Renault On Demand, que você estipula, você faz um contrato
e você tem o carro à sua disposição pelo período que você contratou, pagando uma mensalidade, tá? E não tem problema com licenciamento, com manutenção, com enfim, você recebe o carro e você só paga essa mensalidade, o resto fica tudo por conta do sistema. Outra coisa que é importante falar, a autonomia estimada dele, pelas normas da ABNT brasileiras, né, são de 298 quilômetros, isso no ciclo urbano, ou 265 no ciclo misto. É uma boa autonomia, nada de excepcional, mas enfim, é uma boa autonomia para você usar o carro no dia a dia. Aliás, outra, falar em usar o carro no dia a dia, outra diferença dele em relação ao nosso Kwid é que ele só tem 4 lugares, no lugar de 5 como o nosso Kwid. Isso por causa do maior peso do carro, então ele foi homologado para 4 passageiros. Ok, se você pensar bem em termos de uso urbano, é perfeito. É muito difícil a gente ver carros com mais de 2 pessoas dentro. Tá? E o porta-malas também é do mesmo tamanho do nosso. Então, você acaba tendo um Kwid elétrico que é praticamente igual ao a combustão. Tá? Quando eu estava falando na amortização do preço, que a Renault fala que se você rodar 20 mil quilômetros por ano, você zera, você recupera tudo em 3 anos, é bom lembrar que o quilômetro rodado com esse carro é de 6 centavos, 6 centavos por quilômetro, que é o que você gasta com a energia, né? Carregando o carro com a energia elétrica. Que em comparação com a de um carro normal do mesmo tamanho, né? Um subcompacto como ele, o quilômetro rodado fica em 48 centavos. Então olha bem que é uma bela de uma diferença. Isso é aliado ao custo de manutenção, que é bem mais barato, você acaba recuperando o investimento em pouco tempo. Como eu disse, não é ainda tão barato quanto poderia ser, né? Se tivesse mais incentivos, tudo, ele seria muito mais barato, mas infelizmente a única vantagem dele é que ele não paga um imposto de importação, o resto ele paga tudo igual. E como o carro elétrico é mais caro, mesmo lá fora, ele acaba também ainda tendo um custo alto aqui. Se tivesse alguns incentivos, provavelmente o preço dos carros elétricos seria mais baixo. Enfim, vamos lá, capaz a gente chegar lá um dia. Então vamos falar da mecânica. Ele tem um motor elétrico de 65 cavalos e 11,5 kgm-força de torque. Que para o peso dele, né, ele acaba dando uma relação peso-potência muito boa. Tá? O carrinho é bem ágil. Para vocês terem uma ideia de desempenho, né, faz 0 a 50 por hora em 4,1 segundos. Então, para você andar na cidade, você vê que é bem razoável, não é? Quer dizer, ele tem um pique bem bacana, né? Então, quer ver? Ó, vou dar uma arrancada com ele aqui agora, vou parar e vamos ver como é que é, né? Atenção, olha lá, ó. Essa primeira arrancada dele, realmente, você vê, ele chega rapidinho aos 50 por hora. Então, você numa arrancada de sinal, para sair fora de algum imprevisto, né? Ele é bem rápido, é bem ágil. Fora que é um carrinho muito gostoso, né? O próprio Kwid já é um carro gostoso de guiar, né? Ele é bem ágil, bem leve. Esse aqui tem direção elétrica, então é mais gostoso ainda. Então, em termos de desempenho, é muito bom, né? Estamos vendo aqui, apesar de a gente estar dentro de um kartódromo, a gente vê que ele anda numa boa, né? Quer dizer, você é para andar no trânsito normal do dia a dia, é bem tranquilo. Aliás, até melhor do que muito carro a combustão. A velocidade máxima dele é limitada a 130 km por hora,
né? Ele tem um corte eletrônico, isso em razão de para você preservar a bateria, né? Para não gastar tudo rapidamente. Tá, então ele tem uma velocidade máxima de 130 km por hora. Bom, eu não falei, né? Câmbio, ele não tem câmbio, ele tem um botão rotativo aqui com os três modos, não é? Você tem o drive, que é o que a gente está agora, que é o que você anda para frente, tem o neutro e a ré. Tá? E quando você põe ré, inclusive, tem câmera de ré aqui. E o modo eco, que reduz a potência do motor de 65 para 45 cavalos. A velocidade é limitada a 100 por hora e aumenta a regeneração do carro. Ou seja, ele regenera a bateria mais rápido, né? O motor elétrico, que quando você tira o pé do acelerador, ele se transforma num alternador, né, para carregar a bateria. Ele aumenta essa carga, fazendo inclusive com que ele segure mais, né? Então, você tirando o pé, você usa ainda menos o freio. Você faz com que a recuperação de energia da bateria seja mais rápida. É um sistema muito legal, né? E, sinceramente, o desempenho dele na posição eco também continua sendo muito bom, não é? Então, dá uma olhada. Vamos dar uma arrancada aqui agora, ó. Tá? Ela não é tão boa de 0 a 50 por hora como a do outro, mas é muito boa ainda. Ele acelera bem rapidinho. Eu diria que é um... que dá para você usar no modo eco o tempo todo, né? Uma coisa muito bacana é que, andando com ele, você vê que a estabilidade dele melhorou muito. Isso por causa da bateria, que está num assoalho, então melhora muito o centro de gravidade. E outra coisa é que a distribuição de pesos, ela é muito mais equilibrada, né? Ela está muito mais perto do 50% na frente e 50% atrás, do que a grande maioria dos carros. Isso faz com que ele tenha um comportamento bem neutro e passe uma segurança muito grande em curvas, né? Quer dizer, o carro realmente faz curva, ele está dentro de um kartódromo, ó, parece que eu estou num kart. E realmente o carrinho é muito estável, né? Isso se traduz em segurança. Uma coisa que está me deixando um pouco grilado é que, claro, a gente sabe que todo carro elétrico é silencioso, né? E pelo fato dele ser silencioso, aqueles barulhos que a gente não ouve, né, nos carros comuns, começam a aparecer nesse. Então, uma coisa que eu estou sentindo, e olha, a gente está num asfalto, né, um asfalto rugoso, mas eu estou sentindo muito barulho de rolamento dos pneus. Talvez vocês estejam sentindo aí também, né? Isso acaba incomodando um pouco. Essa é uma das características dele que eu não gostei muito. Tem uma bateria de 26,8 kWh. É uma única bateria que permite essa autonomia que eu já falei, né? Os 298 km no uso urbano ou 265 no uso misto. Essa bateria fica no assoalho, como todo carro, certo? Ela tem 16 módulos, tem uma garantia de 8 anos, e a vantagem dela ter esses módulos é que se der, a manutenção dela é mais barata, né? Porque normalmente o que acontece é um módulo não funcionar direito. Então, você pode reparar a bateria só trocando esses módulos que porventura deem algum defeito. E ela tem esses 8 anos de garantia, e como todas as baterias, quando ela chega com, ela tá com 70%, né, que ela consegue armazenar até 70% de carga, e a pessoa, e claro, aí ela não faz o carro ter o desempenho que tem agora, né, porque ela não consegue, porque o carro elétrico realmente ele exige muito da bateria, essa bateria ela vai ser reutilizada, pode ser uma acumuladora de energia, para iluminação elétrica, né? Dentro de uma estação fotovoltaica, ela pode ser usada como fonte de armazenamento de energia, né? Durante o dia ela é recarregada pela luz solar, à noite ela acaba iluminando algum lugar, né? E tem até uma terceira vida da bateria, que ela pode ser utilizada até como equilibradora de energia da rede elétrica.
né, que hoje em dia fazem isso, né, mas com baterias de ácido, essas baterias comuns, que são muito maiores e ela tem a vantagem de ser bem menor, bem mais compacta, né, e ter a mesma eficiência. Então, uma preocupação das pessoas, que é o custo da bateria, é uma coisa que precisa ser pensada, porque a bateria, ela, essa sua bateria, ela acaba entrando à base de troca com uma nova. E o custo da nova acaba caindo bastante, né, por causa disso. Isso porque a bateria ela tem várias reutilizações. Ela pode ser reaproveitada em várias funções, outras funções que não seja só a do automóvel, né? Quanto tempo leva para recarregar essa bateria? Na tomada comum de 220 volts, de 2,2 kW, ela leva 9 horas para recarregar, de 15 a 80% dela. Se você quiser uma carga mais rápida, né, você pode comprar um wallbox, né, de 7 kW, que aí leva 3 horas para recarregar a bateria, também de 15 a 80%. E se você for num desses de carga rápida, de 30 kW, esses 15% a 80% são recarregados em 40 minutos. Então é um negócio legal, porque se você usa o carro no dia a dia, quer dizer, à noite, quando você chega em casa, se você quiser, né? Porque com uma autonomia dessa, se você não chegou a usar toda a bateria, você só vai recarregar dali 3, 4 dias, né? Dependendo do quanto você roda, se você roda 50, 60 km por dia. Então não vai precisar carregar toda hora. Você tem uma autonomia suficiente para isso. Mas se você ficar assim preocupado, né, você pode, você chega em casa à noite, põe ele na tomada, deixa lá carregando. Mesma coisa que você faz com o celular, né? Quer dizer, enquanto você dorme, você põe lá para carregar, certo? Bom, eu falei da garantia da bateria, que é de 8 anos. A garantia do carro é de 3 anos. Segurança. E segurança, ele também vai bem. Uma coisa muito engraçada, esse carro já vem com 6 airbags, enquanto que o Kwid Nacional tem 4, esse tem 6, melhor assim, né? E tem controle de tração, estabilidade e auxiliar de partida e rampa. Não tem, inclusive por causa do preço também, ele ainda não tem os sistemas semi-autônomos de segurança, né? Controle, o frenagem de emergência, né? O alerta de colisão, ponto cego, né? Auxiliar de permanência em faixa. Esses dispositivos ainda não estão disponíveis num carro dessa categoria. Bom, pessoal, é isso aí. Esse foi apenas um primeiro contato, primeiro e breve contato, né, dentro de um kartódromo, mas pelo menos deu para sentir que o carro faz curvas muito bem, tem uma boa direção elétrica, né, bem comunicativa com o solo, que é leve e precisa, isso é importante, que ajuda no conforto do dia a dia. Agora só falta a Renault mandar um Kwid E-Tech para a gente avaliar ele no nosso dia a dia, lá no nosso circuito padrão, né, ver como é que é a recarga, enfim, ver qual é a viabilidade. De uma coisa é certa, o carro elétrico veio para ficar. Agora temos que torcer para que cada vez mais os carros elétricos se tornem mais acessíveis. Tá bom, gente? É isso aí. Um abraço e até a próxima.